Beleza, quem tá falando aqui é o Sr. Pedro. E galera, hoje eu tô trazendo pra vocês aqui. Nossa, construiu uma parca de luz. Mano, eu tô aqui jogando o The Sims. O que é? Construa o parque. Com o curso tutorial você poderá explorar a cidade, sim. 96%. Mano, vamos lá então concluir essa bagaça, mano. Porque eu quero explorar a cidade, sim. Nossa, minha cidade vale 50 mil pau. Construa o parque, tarefa concluída. Parabéns. Parabéns, você fez a mudança dos primeiros seis e deu a eles um grande começo na cidade, sim. Nossa, olha por tudo que eu vou ter que passar, velho. Nossa, que fera. Agora você está livre para ir atrás de missões empolgantes, construir mais uma de suas cidades e formar novos relacionamentos. O que você está esperando? Ah, tô esperando que você leia tudo pra mim. Assista ao Sim Chef na TV. Será que essa porra demora? Será que essa porra demora? Vamos ver no próximo episódio de The Sims. Vou visitar a loja de caixa de Sims. Jogar xadrez no... Ah, não, mano. Ah, não, velho. Assistir o... Nego, você não ia gravar? Tô gravando. Caramba, mãe. Você fica atrapalhando a gravação. Que mulher é essa, muda do céu? Vira a roupa. Eu tô gravando, não tá vendo? Gravando? Ué, você disse pra mim ficar sem camiseta? Você disse. Colocou tudo em casa? Na camiseta não tá tirando, tá sujo? Agora que tá. Você não viu? Aqui no meu cotovelo, porque eu tinha caído assim, ó. Nossa, mano, que demora. Poxa vida, velho. Participar nunca. Aleluia. Eu vou cuidar. Comprar um fogão. Ah, mano, eu só tô fazendo gastar dinheiro. Nossa, porra, velho. Que... Tem um fogão barato, não? Ah, fogão barato. Fogão. Ah, tem um que é 350 pau. Isso não é barato. Isso não é barato, mas vamos. Não, peraí, nem vi a tarefa. Peraí, deixa eu ver aqui. Búzara, prepare bacon com ovos em um fogão. Ó, oh, quer saber? Vou chamar essa mulher aqui, ó. Senhora P. Tá, mano, eu vou chamar ela aqui. Ela tá aqui. Ah, ela tá aqui. Ô, oh, delícia. Legal, vai no banheiro. Se beijar, brilhar no escurinho pra ninguém desconfiar. Cara de santo, faz não me engana não. Imagina se eu pego você, não escapa não. Falta 3 dias. 3 dias pra quê? Falta 3 dias pra quê? Pra que eu esteja no level 7. Mano, galera, lembrando que todo dia eu vou estar trazendo tecidos pra vocês, hein? Todo dia, 6 horas. Acho que não sei se vai ser 6 horas esse vídeo, porque já, agora já é 3 horas e falta 2 horas e pouco, né, mano? Mas eu devia... Mas então, se isso aqui vai sair 8 horas, se não for 6, 6, né? Mas agora... Mano, ele demora muito pra cozinhar uma porrinha de bacon com ovos. Não, demora não. Amo... Oi, menina! O que você quer que eu faça? Tá vazia? Pular tarefa? Nossa, mano! Desde... É 3 dias%. Ou por cento 3 dias, né, mano? Eu não sei.
mais uma vez lavar as mãos. E completou. Agora ela tá com um cara de se alegrar, então vai comer um bolinho. Se inspirado! Uma casa de 1.500. Nem 1.400 tem, né, mano? Mas... nossa, velho. Que são essas casas aqui? Nível 9. Vista Oceânia. Casa Vista Oceânia. Nossa, eu nunca vi isso aqui. Vocês têm, eu tô gravando? Você tem? Você acabou de falar pra mim que você tem? Você acabou de falar pra mim que você tem? Você acabou de falar pra mim que você tem? Você falou que tem? Deu negativo, falei, amor. Então, negativo é porque? Claro que é. Claro que é. Você não sabe? Não sabe como é que é? Não sei. Você sabe mesmo? Já era filho. Fox Sports. Ao vivo! Deixa eu ver esse Fox Sports aqui. Nossa, o terceiro é assim, vale. Vale. 2 milhões! Esse lugar aqui. Ah, não ganhou dinheiro. Legal. Mano. Pera aí. Eu tô gravando. Você que não tá fazendo nada. Você que tá sentado aí. Nossa, menino, deu um mortal. Nem eu consigo dar um mortal desse. Olha isso, mano. Caraca. Eu quero dar um beijinho. Eu quero dar um beijinho. Cara, tá me parando. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, e... aleluia! Puxa, isso é delicioso, hora de comer. Tô aqui um prato, escolha pegar o prato, aproveite. Pegar um prato. 10 minutos! Eu quero ser inspirado. Esse tá bem gostoso, meu Deus. Lavar tudo. Só que no prato estou limpar. Para lavar a louça. Vai, Vinícius, vai. Não enganei. Limpar. 3 vai. Segundos. Ó. Dois. Tá escutando a máquina ligada, ó. 3. Tô gravando, só tô ouvindo o som daqui. Vários pratos, tranquilo. Seu Sim se lembra de que o livro de receitas da vovó, Sim, estava em uma estante que fica na sessão. Não é inimigos, é inimigos. Viu? Eu vi. Inimigos. Não é inimigos? Não tem uma palavra inimigos. Acho que esqueceram isso. Não é? Tem uma palavra inimigos. Inimigos, nunca vi. Não se esqueça de usar seus pontos de estilo de vida. Eles são ótimos para acelerar as coisas. Esse homem é... bom de luta esse cara, né? Pode esconder isso no lugar.
Até agora não tô. Depois de fazer isso, vou pra casa e fico com sua esposa. Não se envolva nessa confusão. Eu me envolvi no instante em quem apertou o gatilho. Quem apertou o gatilho? Ó, oh, tem um sim aqui, não tá fazendo nada. Qual que é a tarefa? Procura. Mano, nem tem instante, velho. Tá, falou. Pegar esse nude não vai mudar o passado. Tem que mudar sim. Ah, eu quero economizar dinheiro pra me comprar aquela casa pra me criar outro 100. Procurar no skate. Vai. Mas galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiram o vídeo até o final. E por favor, deixe seu like aí, que é bem importante. Quem é youtuber já sabe. E deixe seu... O que, mãe? Bala do like. Se inscreva no canal de todo mundo na descrição do vídeo. Me siga lá no Twitter e no Snapchat. E falou!